広い青いこの場所で時が流れてゆく My precious love。 いつの間にか消えてしまわれて、かけがえの声がつまらない日々も、それが好きで生きてたんだ。日が差し Então, Sans, você não disse que ia dar o seu ataque especial? Eu me lembrei que eu não preciso. Você não precisa? Você não lembra daquela vez que a gente lutou? Aí você precisou da ajuda dos seus ou dos outros Sans? Você não lembra disso? Mas agora é diferente. Eu tô mais forte. E eu não preciso. Ah, o que importa? Frizz que morreu. Você não vai mais conseguir reviver ele. Tu tá enganado, Azawa. O quê? Você esqueceu que Frizz que tem a alma da determinação? Hã? Ele vai voltar a qualquer momento. Mas enquanto ele não volta, a gente luta. Então, vamos nessa. Mereço. Ai. Se não for do meu que... Ai, porra. Blast. Desgraçada, você anulou. Tome. E Blast! Toma um tirão de Blast na cara. Nada mal. É, você também, Azawa. Ha! Olha quem voltou. Frisk, você voltou? Sim, eu voltei. Porque eu tenho determinação. É isso aí, Frisk! Então, será que você aguenta nós dois, Azawa? É claro que eu aguento. Bora ver se aguenta mesmo. Então vamos nessa. Vamos nessa. Segura. Sans. Thank you.
Agora o bagulho vai ficar sério. Vamos lá. Sans! Eu sei que se a gente te matar, você vai voltar, Azawa. Então, ame a alma. Você destruiu minha alma. Sim. Não! Senhor Dudriel, derrotamos Azawa. Que bom! Agora vamos ficar em paz, graças a Deus. Sim, verdade. Santo, tem que dar a notícia pros outros. Beleza, tô indo. Então, é... Não enrole pro episódio não ficar longo. Ah, tá aí, entendi. Então... Obrigado por assistir essa série. Eu sei que foi curto esse episódio. Mas obrigado. Tchau. Aqui é Frisk e se despeço.